Não, não está atrasado, não, mas eu estou esperando só esse cara aqui. Só mais uns 5 minutos que eu vou ficar aqui. Vou rolar. Esse aqui é eliminatório, porque, mas aí já vão para o quarto. Beleza. Vou segurar, não vou nem fazer essa. Beleza, deixa eu lançar logo para ver se dá para mim. Thank you.
Thank you.